Equipe do 3º Batalhão em Cuiabá foram acionados para atender uma ocorrência policial de invasão ao domicílio, aonde estaria acontecendo um furto. Uma dona de casa, quando chegou na sua residência, deparou com esse homem que você vê nas imagens de Carlos Augusto, drogado. Já tinha separado objetos, moedas, pertences da vítima e ia levar. Mas só que ela chegou no momento, visualizou a situação, pediu ajuda e populares seguraram este homem até a chegada da polícia. Deu muito trabalho porque os policiais, além de atender a ocorrência, ainda teve que levar o homem para ser medicado, drogado. Totalmente drogado. Olha só, ele está todo ensanguentado, porque quando ele tentou fugir, populares pegaram ele e deram uma surra, precisou até de atendimento médico. Como foi a situação lá, mãe? Mão, popular nenhum pegou eu não, irmão. Você nem lembra que foi abordado pela polícia? Não lembro de nada, eu sou usuário crônico. Esse sangue aqui eu cortei num vidro. Da residência? Não, de residência nenhuma não, irmão. Ninguém agrediu eu, não. Usou drogas hoje? Usei, muita droga, muita droga. Ninguém agrediu eu. Tá chapadão? Não tô chapadão, não, não. E quantas passagens pela polícia? Ciente, muitas passagens. Eu sou um verme nessa terra. 57, 155, uso de drogas? Não, só um 57, tráfico, isso aí mesmo. A guarnição de imediato ao chamado, né? Percorreu ali as redondezas, né? Onde hoje se encontra ali a TAP, né? Que é o Centro de Ressocialização, né? Onde ele foi localizado. Com ele, um dos objetos furtados da residência da vítima. Ele estava com essa tesourinha na mão que poderia ali atingir a vítima ou tentar ali reagir. Oxe, vou até mesmo fazer ela de refém no local, dentre outros males aí com esse objeto, né? Totalmente drogado. Positivo mesmo está aí sob efeito de substância, a gente não sabe se somente psicoativas, né, ou bebida, mas que causou bastante transtorno na noite de hoje. Bom, esta ocorrência policial atendida pela equipe do 3º Batalhão. Com imagens, Carlos Augusto, apoio técnico, Valdemir Guimarães, Serginho Lapada para o SBT Comunidade.